Esse aqui é um rolador, ó. As pedras que desce do... que vem soltando do barranco lá, elas vêm enrolando aqui, ó. Por isso que a gente chama de pedra rolada. Aí elas vêm comparando tudo aqui de, né, na parte mais baixa aqui, vai ficando esses cristalzinhos aí, as pedrinhas que a gente vai encontrando, elas vão vai ficando parado tudo nessa parte aqui, ó. Por isso que chama de rolador. As pedras que soltam lá de cima vem parar tudo aqui, ó. Aí aqui tem de tudo, só até tem que ter um pouco de paciência pra estar tá procurando aí, acha coisa boa aqui, mas tem que procurar. Tá aí o rolador aqui lá pra cima lá, onde as pedras vão ficando paradas aí. Cristalzinho de quartzo, ágata. Tem de tudo um pouco aí. Calcita. Aí, ó. Cristalzinho de quartzo com ágata aí, acetrinado. Uma ágatazinha diferente, essa eu vou levar embora. Vou subir. Mais cristal de quartzo. Uma ágatazinha enrolada aí. Basalto, tem ágata, ó, um pedacinho de geodo aqui, ó. Olha esse geodo aqui, ó. Aí, ó. Tem um gelo de geodinho de cristal de quartzo. Olha o jeito dele, tá vendo? Cabeça de geodo. Não tem dentro, só tem. Quebrou, só na volta, que tá vendo? Ó, no meio ali uma calcita, em volta uma casca de coaga, tá vendo? Esse é o geodo, chama de geodo de. Não chama de drusa, outro chama de geodo. Eu chamo de geodo porque é o jeito que todo mundo chama, então eu chamo de geodo também. Aproveitar pegar pra fazer uns limãozinhos, fazer uma caipirinha. Tem mel. É, comprar um velho barreiro. Aí, ó. Velho barreiro é bom, cachaça, 51, qualquer um serve pra fazer caipirinha. Basta o limão e a. Caipirinha de limão com mel, ó. Remédio pra gripe. Aí galera, ó, tem uma cabecinha de geodo aí que a gente achou ele quebrado assim. Se você acompanhar o vídeo aí desde o começo, vocês vão ver lá a hora que a gente achou ele. A gente vou deixar de molho aqui pra fazer uma limpeza boa nele, deixar bem limpinho. Aí fica
fica melhor aí pra gente conseguir enxergar os cristalzinhos aí. Tem mais algumas pedrinhas lavando ali, ó. A gente vai dar uma geral nelas aí, deixar bem limpinho. Quem não é inscrito aí, se inscreve no canal aí pra dar aquela força pra gente. Não perder nenhum dos nossos vídeos aí. A gente tá tentando criar conteúdo aí. Postando dia sim, dia não, a gente tá tentando colocar alguma coisa aí no canal. Todos os dias, dia sim, dia não, às 19 horas. Quem não é inscrito aí, se inscreve para não perder nenhum dos nossos vídeos aí, pessoal. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo.